Trabalhadores, deputada Benedita da Silva, para fazer uso da tribuna. Agora em Brasília, 2h50, encerrada agora há pouco, portanto, a ordem do dia, não haverá votação nesta sessão. Dini? Márcio, havia previsão de votação de 3 medidas provisórias, sendo a primeira delas a prorrogação de um incentivo fiscal para a indústria cinematográfica no Brasil. No entanto, as votações então foram transferidas provavelmente para a semana que vem, já que amanhã há previsão apenas de debates aqui na Câmara dos Deputados. Deputada Benedita da Silva, do PT do Rio de Janeiro, fala pela liderança do partido. Vítima diante de um fato, deputada Erundina, criado por eles através de um golpe. Nós tivemos aqui, nesta casa, o impeachment da presidenta Dilma. E eles alegavam de que ela tinha feito pedaladas, de que estava comprometida, e fizeram um palanque, colocaram 2 dias de debate midiáticos para dar o impeachment à mulher que recebeu 54 milhões de votos do povo brasileiro. Esses votos foram votos que o povo brasileiro confiou e não naquele que disputou com ela. Foi o povo que rejeitou na urna. Pois muito bem. Quiseram ganhar no tapetão. Começaram a jogar pedras na vidraça dos outros, esquecendo das suas. Começo a falar pelo PMDB. O PMDB sempre esteve no governo. Nós vamos olhar a história do PMDB e vamos encontrar o PMDB em qualquer que fosse o governo, ele se fez presente. Em seguida, vimos aqui nesta casa um rompimento com o PMDB e deste rompimento surgiu o PSDB. E o PSDB se tornou um puxadão do PMDB, porque eles dizem que nós somos e que aqueles que são de esquerda nesta casa e que não concordam com este golpe, com o projeto, que são puxadinhos do PT. Não são homens e mulheres livres neste país que ajudou a democracia desse país para pensar e fazer aquilo que eles têm como cidadão e cidadã, de criar um partido político. Porque não somos contra a criação do PSDB, é um processo democrático. O que não pode é esses partidos darem o golpe, se tornando, dizendo que são democráticos, e neste golpe instala-se no governo federal ilegítimo uma quadrilha. Quadrilha que está roubando muito mais do que toda a história de falcatrua nesse país. E eles estavam lá desde o primeiro dia, quando tentaram entregar a Petrobras. E quem foi? Quais são os partidos que queriam entregar a Petrobras? Eram exatamente os mesmos que hoje estão entregando e fizeram um discurso falso, dizendo que a Petrobras não podia mais, que a corrupção acabou com a Petrobras. Eles foram os primeiros corruptos, se é que a corrupção acabou com a Petrobras. Não, a Petrobras não acabou, ela continua dando lucro, tanto está dando lucro que eles estão vendendo a Petrobras. Aliás, está dando de presente a Petrobras, porque eles sempre quiseram até mudar o nome da Petrobras para poder entregá-la. Eu não quero ficar fazendo um discurso de perdedor, porque quem está perdendo é o povo brasileiro.
com essas reformas infames desse governo ilegítimo, golpista, que tira o suor e o sangue dos trabalhadores e trabalhadoras brasileiros, que alguns deles até elegeram alguns dos deputados e que não estão verdadeiramente defendendo esses interesses. O golpe tem o seu resultado. Toda e qualquer venda tem um compromisso. Ou baixa ou aumenta o custo. E na negociação do golpe, para que o Temer continue nesse governo ilegítimo, era preciso que ele entregasse alguns produtos. E o que ele está fazendo muito bem, porque o seu compromisso não é com o povo trabalhador brasileiro. O seu compromisso são com os banqueiros. O seu compromisso não são com os pobres. Os seus compromissos são com os ricos desse país. Então, eu tenho dito e vou repetir. A Casa Grande está de volta. De volta para tirar os direitos daqueles que suaram sua camisa para ter o seu trabalho, a sua carteira assinada, para ter o que botar em casa para seus filhos, para ter uma escola. Mas esse governo não se conforma com isso e nem a sua base de sustentação. Tira-se a universidade, tira-se o conhecimento, tira-se desta população brasileira tão ordeira o direito dela trabalhar com a sua carteira assinada e não tornar cada uma dessas trabalhadoras e trabalhadores biscateiros. Não a reforma da Previdência, não a reforma trabalhista, porque ela não interessa ao trabalhador brasileiro, ela interessa ao empregador que quer facilidade para contratar a seu bel prazer, a mão de obra qualificada dos nossos trabalhadores e trabalhadoras. Criminosas essas reformas. E aqui, senhor presidente, eu quero fazer uma pergunta. Quem quer morrer abraçado com Michel Temer, depois de todas essas denúncias, de todas essas comprovações, diferentemente do que eles vinham atribuindo ao presidente Lula e à presidenta Dilma? Totalmente diferente. Agora não. É mais do que uma convicção, já repeti isso aqui. É uma constatação. E eu quero que o Michel Temer tenha a mesma oportunidade de ser por aqui, por essa casa, com palanquinho, com imprensa, durante o dia de domingo, votando para que ele possa ser investigado. E vamos pedir o afastamento dele, como fizemos com a presidenta Dilma, aguardando o resultado. Lamentavelmente, a presidenta Dilma, que foi vítima de um golpe, não teve, como Michel Temer está tendo, mesmo sendo participante da corrupção, a oportunidade de fazer a sua defesa e oportunidade de também ter uma base de sustentação que está sendo levada como cordeiro mudo para o matadouro. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, fica aqui essa nossa denúncia e a nossa lamentação, porque não é dizendo quem é mais ou quem é menos corrupto é que nós vamos garantir a democracia brasileira. Só para concluir, senhor presidente, nós não vamos de forma nenhuma garantir a democracia brasileira. Não nos venham pedir e dizer que a oposição é uma oposição que não gosta do Brasil, que não quer ajudar o Brasil, porque nós queríamos ajudar esse país
e não tivemos nesta casa de forma nenhuma o apoio necessário, mas queríamos para sairmos de uma crise que era econômica e que se tornou extremamente difícil porque ela se tornou uma crise política. Então não nos venham agora dizer ou falar de que a oposição é que não quer contribuir com esse país. Concluo, senhor presidente, chamando todos para a greve geral do dia 30. Fora Temer e direta já.